Como fazer uma pesquisa para escrever uma copy? Isso é um ponto interessante, uma pergunta legal, porque o ideal é que você saia do lugar comum, do senso comum. Não é só pesquisar idade, sexo, local, região, classe social, nada. Essas coisas assim são importantes, mas são o básico. Para você realmente fazer uma copy fora do comum, você precisa fazer uma pesquisa fora do comum. O que essas pessoas comem? Como elas falam? Quais gírias elas usam que eu possa colocar no meu texto? Qual que é o maior medo dela? O que faz ela ficar acordada à noite? Que ela tem insônia? Quais são os maiores pesadelos que ela tem? O que ela tem de sonhos e de desejos que ela não comenta com ninguém, porque de certa forma é arrogante ou até meio mesmo egoísta? Entende? São esses pontos mais profundos. É aquilo que você não vai ver na superfície que faz com que a sua copy seja mais bem escrita e mais bem persuasiva, porque aí sim você entende o coração do seu público.